Você já ouviu falar de bruxismo? Bruxismo é um distúrbio do sono, onde a pessoa aperta os dentes e faz um processo de deslizamento desses dentes. Esse bruxismo, às vezes, ele pode ter ruído ou não também. Tem pacientes que, em vez de ranger, ele só tem um grau de apertamento dental, que causa os mesmos problemas como o bruxismo. Determina um desgaste dentário, perda de estrutura dentária, no caso, dor na face, principalmente na região frontal da cabeça ou na região cervical também, mas principalmente do lado da face, perto da região das orelhas. Esse processo, esse distúrbio do sono, ele não tem cura, mas ele tem controle através da utilização de placas oclusais ou então de terapias de fisioterapia muscular, termoterapia, laser terapia e também técnicas de eletroestimulação, agulhamento com agulhas de acupuntura. Esses tratamentos são complementares, onde pode ser utilizado várias técnicas ao mesmo tempo para a obtenção de melhor resultado.